Boa noite, pessoal, tudo bem? Meu nome é Bruno Santos, sou psicólogo clínico e nessa noite nós estamos dando início a uma live, uma iniciativa da Fundação do Hospital, né? Da Fundação Hospitalar Dr. Moisés Magalhães Freire, com o tema Como controlar a ansiedade em tempos de pandemia. Estou aqui com a minha colega Luana, colega de profissão, ela já vai estar se apresentando, né? E nós vamos estar falando um pouco sobre esse tema, como lidar com essa situação que chegou de forma inesperada para todo mundo. E aí Luana vai estar se apresentando agora, falando um pouquinho sobre ela. Boa noite, pessoal, meu nome é Luana Emanuele, sou psicóloga aqui na Fundação Hospitalar e, como meu colega Bruno falou, nós vamos estar aqui esclarecendo um pouquinho sobre a pandemia aí para vocês e como controlar um pouco a ansiedade, né, Bruno? E aí, o que que a gente pode aí estar esclarecendo para os nossos colegas aí de casa sobre a questão da pandemia, né, Bruno? Sim. Luana, primeiro a gente queria agradecer, né, pelo convite da Fundação. É um evento muito importante com o intuito de levar informação, de levar conhecimento para a população acerca desse tema e mais voltado para a nossa área, né, a área emocional, a área psicológica. Eu acho que é muito importante levar para as pessoas esse conhecimento. E falar um pouco sobre a pandemia hoje é algo que para muitas pessoas ainda está cercado de muitas dúvidas, né? De muitos questionamentos, porque foi uma situação que quando tudo começou lá na China, por volta de novembro, dezembro, muitas pessoas desacreditavam que chegaria no nosso país, que chegaria até na nossa própria cidade, né? Infelizmente chegou e muita gente não está sabendo lidar com isso, muita gente não sabe lidar com isso. E isso tem trazido um adoecimento emocional para uma grande parcela da nossa população. Nós temos percebido isso, esse desconforto, como você fala, na vida de muitas pessoas que estão ao nosso redor, através de familiares, de amigos, de pessoas que estão nos cercando, né, que estão à nossa volta. Falar sobre a pandemia é algo que para muita gente se torna complicado, porque ela chega de uma forma inesperada, muda os planos de muita gente, muda a organização que a pessoa tinha na vida dela, né? Tudo que ela havia planejado para o ano de 2020, ali no final de 2019, que ela planeja para o ano de 2020, o que é muito comum nas pessoas, essa pandemia chega e acaba mudando tudo isso, né? Por isso que se torna muito difícil falar sobre esse assunto. E é importante também a gente não deixar de destacar, né, Bruno, que a gente também está seguindo o protocolo da saúde. Sim. De acordo com a Organização, né, Mundial da Saúde, que a gente está, né, seguindo as orientações com o distanciamento aí de 1,5 metros. E falar agora um pouco aqui da pandemia, como o Bruno estava falando anteriormente, que é uma doença aí que espalha de forma muito rápida, né, em várias regiões aí, de forma rápida, em várias localidades. E aí, voltando ao que a gente estava comentando anteriormente, o que que essa pandemia tem causado de desconforto e tem mudado a rotina aí de muita gente? O que que a gente pode esclarecer para o pessoal de casa, para o pessoal ficar um pouco mais tranquilo e conseguir lidar com o dia a dia, né, Bruno? Então, Ana, a nossa cultura, né, a nossa cultura é uma cultura mais voltada para cuidar de aspectos que são físicos. Nossa cultura, ela não é tão voltada, não se preocupa tanto em cuidar das questões emocionais. Existe todo um preconceito de uma parcela da população que acredita que quem vai psicólogo, quem fala de suas emoções, acaba demonstrando fraqueza ou até demonstrando para outras pessoas de que... A gente ouve muito, né? Quem vai psicólogo é doido, essa questão toda. Então a pandemia, ela acabou dificultando isso um pouco mais, porque tem gente querendo falar e não está conseguindo falar sobre isso. Não tem com quem se abrir, não tem com quem dizer para outra pessoa: olha, eu não estou legal, emocionalmente eu não estou bem. E ela traz consigo, dentro das possibilidades do adoecimento físico, ela traz também a questão do adoecimento psicológico. E o que mais nos preocupa enquanto profissional da saúde
é a ansiedade, né? Exatamente. Que é justamente o tema que nós propusemos a falar. Porque é a questão também que trata muito uma perspectiva de futuro, que a gente não sabe quando que isso vai passar, né? E aí é o que vem da questão do novo, de ter que se adaptar e ter que se reinventar numa nova rotina, né? Que aí é que está a questão da ansiedade, né? Sim. Luana, muitas pessoas olham para a ansiedade hoje e acreditam que a ansiedade, ela só é uma doença. A ansiedade, ela, em níveis normais, ela não é doença. Uhum. Nós precisamos dela. Todo ser humano, todas as pessoas são ansiosas, né? Uhum. É um mecanismo de defesa, ela serve para regular nossas emoções, ela serve como um mecanismo de nos antever possíveis situações de risco. Então, quando você já tem um olhar para uma determinada situação, que ela é natural, que ela faz parte da nossa vida, e você já encara ela como uma doença, você acaba criando uma resistência em falar sobre esse assunto. Mas o que eu queria deixar claro para o pessoal em casa que, qual o cuidado que a gente tem que ter com a ansiedade. Quando ela começa a elevar os seus níveis, ela começa a trazer alguns sintomas dessa ansiedade disfuncional, essa ansiedade elevada que nós estamos falando. A pessoa começa a andar com medo demais, agora muito presente na pandemia, né? O povo assustado, com medo, preocupado, triste. Então, é aí que a gente precisa preocupar um pouco mais, porque a ansiedade, ela não vai trazer para essa pessoa só um adoecimento mental. A ansiedade, ela pode também trazer um adoecimento físico. O que pouca gente sabe, a gente fala, eu estou ansioso demais, pode me gerar transtorno do pânico, transtorno de obsessividade compulsividade, transtorno pós-traumático, principalmente agora, depois dessa pandemia. E por falar nisso, mano, o coronavírus, ele não é um vírus novo. 2002, 2003, tem um relato de alguns relatos, né, até na internet sobre isso. Ele, da primeira vez que ele surgiu, ele vitimou no mundo afora por volta de 800 pessoas. Uhum. E as pessoas que contraíram o coronavírus e conseguiram se curar, mais de 40% dessas pessoas desenvolveram algum transtorno psicológico. Então aí vem o pós-traumático, né? A própria depressão. Existem pessoas hoje dentro de casa que estão, infelizmente, depressivas por conta desse período, e sem contar também nas doenças físicas que podem ser causadas por ela, como diabetes, hipertensão, transtornos alimentares, dentre outros. Por isso que é tão importante que as pessoas tenham conhecimento sobre esse assunto que nós estamos tratando aqui hoje. Ficarem alerta, né, na verdade. Porque as pessoas, às vezes, que já têm algum transtorno mental, já têm alguns sintomas de ansiedade, elas podem estar nesse período mais ansiosas. Às vezes até a pessoa mesmo, ela não dá conta de conseguir detectar isso dele, mas outra pessoa que está ali no ambiente familiar, é importante ter esse olhar, até para de repente pedir uma reavaliação de um profissional da saúde, e até mesmo quem não tem, né, qualquer diagnóstico, nunca teve um diagnóstico de algum sintoma de ansiedade, de repente está apresentando agora nesse momento, né, Bruno? E é importante, às vezes, até, de repente, fazer uma avaliação psicológica, né? Sim, o que você fala, Luana, é tão importante, porque existem pessoas hoje que estão lidando com seus familiares com essa mudança repentina de comportamento, e muita gente não consegue entender que isso não é normal, né? Uhum. Às vezes era uma pessoa calma, serena, organizada, seguia um estilo de vida normalmente. Chegou a pandemia, mudou todo esse padrão, a pessoa está adoecida. Existem pessoas que até compartilham com seus familiares. Uhum. Mas eu volto na questão cultural que nós temos. Muita gente, quando ouve uma outra pessoa falar que está triste, não está se sentindo bem, né, que está com algum problema emocional, tem gente que ainda não acredita, tem gente que não valoriza esse mal-estar, né? E tem até aqueles ainda que tem um sentimento de negação, né? O sentimento já de negação não é legal, né, Bruno? Porque o sentimento de negação, ele faz com que você não se cuide e também não cuide do outro, né? Porque aí acaba que a pessoa também negligencia, né?
porque a gente está vendo aí que talvez tem muitas pessoas que não estão levando a sério, né, essa situação. E é até triste, né, Luana, de ver isso, porque a gente vê, eu volto a falar, nós vemos um grupo que se preocupa, um grupo que usa máscara, um grupo que usa o álcool, o álcool em gel, e por diante, se prepara quando tem que sair de casa. Às vezes, quando a gente transita pelas ruas da nossa cidade, a gente vê uma outra parcela de pessoas que parece que não acreditam, que não se importam, e acabam colocando a sua própria vida em risco e a vida do outro também. Quando a gente inicia, Luana, falando sobre a dificuldade de falar sobre a pandemia, uma das dificuldades que eu vejo e que preocupa muito e acaba adoecendo as pessoas é a questão da incerteza, né? Porque ela chega para nós, chegou para todo mundo, na verdade, né? A nível mundial aí, permeada de muitas dúvidas. Primeiro, chega as informações que o grupo de risco são idosos. Aí, passado-se um tempo, você vê jovens adoecendo e jovens até perdendo a própria vida. Passa mais um tempo, você vê crianças sendo contaminadas também pelo vírus. Então isso gera uma incerteza. E aí, quando você fala dessa questão da responsabilização, isso é muito importante, que cada um tenha consciência daquilo que tem que fazer, né, de se cuidar, para não colocar em risco as pessoas na rua, mas se não consegue olhar para essas pessoas que estão, não são da família, e ter esse olhar cuidadoso, que tem pelo menos com sua família também, né? Essa preocupação com sua família. E é importante lembrar também, Bruno, que é uma questão que é temporária, né? Que assim como está tendo essa pandemia agora, que já teve outras, que é um momento transitório, né? Que vai passar, se Deus quiser, vai passar e vai passar logo, né, gente? E essa questão mesmo do imprevisível deixa a gente mesmo inseguro, deixa a gente fragilizado, e essa perspectiva mesmo de futuro é o que causa mesmo essa ansiedade que você falou, né? Pensa como que nós vivemos o nosso dia a dia. Pensa assim, todo final de ano nós somos mestres para organizar o ano seguinte. Porque passamos o ano todinho sem fazer uma série de questões que queríamos fazer. Aí chega ali por volta de dezembro e fala, não, o ano que vem eu vou fazer diferente. E para essas últimas gerações isso é algo extremamente novo. A maior parte dos planos dessas pessoas não vão acontecer. Porque foram limitadas, né? Uma coisa é quando o indivíduo pega uma pessoa da sociedade que comete um crime, por exemplo. Ele comete um crime e ele é colocado em uma situação de reclusão, né? Esse indivíduo, uma vez eu até estava lendo um artigo, o porquê que eles não adoecem tanto emocionalmente. Porque eles estão reclusos, mas eles têm uma culpa, né? Eles foram julgados ali, estão devendo para a sociedade e acabam ficando reclusos. O adoecimento da sociedade comum, ela acontece aí. Porque nós somos colocados prisioneiros diante de muita situação, digamos que sem ter uma culpa. Mas a gente precisa fazer isso. Porque com esse isolamento que a gente mantém a nossa segurança e a segurança do outro. Do outro, né? Segurança do a outro. A responsabilidade, né? Não só com a gente, mas com o outro, né? E aí é importante a gente também estar falando aqui um pouco do que a gente pode fazer para tornar assim, um pouco mais leve essa questão aí do isolamento, dessa questão, né, do confinamento, que eu acredito que de certa forma assim, tem trazido um pouquinho assim, de dificuldade até dentro do ambiente familiar, né, Bruno? Bastante, né? Bastante. Tem muita gente que não está conseguindo lidar com a esposa, com os filhos, né? Então assim, vamos pensar assim, a rotina antes da pandemia era o marido saía para trabalhar, a esposa também saía, às vezes o marido ia, a esposa ficava em casa ou vice-versa, os filhos iam para a escola, e agora? O que fazer agora? Né? Tem gente até que me pergunta assim, nossa, mas eu tenho brigado tanto com minha esposa, eu tenho brigado tanto com meu marido, o que que eu faço nesse isolamento de casa, pelo amor de Deus? E aí, eu tenho perguntado assim, mas como que está a sua rotina? Porque a questão também é o que você também tem reinventado dentro desse isolamento, né? Aquelas pessoas assim, que têm de repente feito mais ficado dentro de casa, a questão do home office, ou seja, o serviço mais dentro de casa, né?
porque aquela pessoa que de repente impõe muitas regras dentro de casa, nesse momento tão difícil, eu acredito que aí as coisas passam a ficar muito, muito inflexíveis, sabe? Mais difíceis. Mais difíceis, né? De ser lidadas. E eu acredito que é necessário, talvez, você fazer ali um momento mais lúdico, um momento mais familiar, para você poder tornar o dia a dia mais leve, mais tranquilo, mais prazeroso. Mais prazeroso, fazer ali um jogo de tabuleiro, reinventar novas receitas, organizar um armário, fazer algumas coisas que de repente tinha muito tempo que você estava querendo fazer e de repente não estava tendo tempo, né, Bruno? Sim. Eu gosto de olhar para as pessoas assim, Lana, e tentar fazer uma avaliação, né? Tem um grupo de pessoas que decidiu por ficar muito preocupado, tem que ter sim uma preocupação no sentido de se resguardar, mas que decidiu ficar muito preocupado, decidiu reclamar muito da situação e estão vivendo o medo sem ter uma ação. Né? O medo é justamente para que nós tenhamos uma ação diante dele. Né? Se você tem medo ao atravessar a rua, por exemplo, se você não toma uma ação ali, você acaba sendo atropelado. Então o medo ele serve para isso, é para colocar o ser humano em uma determinada ação. E eu vejo também um grupo de pessoas que decidiu justamente fazer o que você falou, se reinventar. Né? Tem gente que está reclamando, ah, eu não estou conseguindo ir na academia. Tem gente que está conseguindo fazer exercício físico em casa. Né? Criou ali uns pesos ali, dá a volta ao redor da casa, faz umas flexões, os abdominais dentro de casa. Tem uma galera que está falando, ah, tem gente que estava reclamando de muito tempo, você falou da questão familiar. Tem gente que reclama, ah, eu não tinha tempo para os meus filhos, eu não tinha tempo de organizar meu próprio guarda-roupa, eu não tinha tempo de planejar algo novo. E depois que veio o tempo, a pessoa esqueceu dessas questões. Exatamente. Então eu acho que agora seria o momento para que muitas dessas pessoas fizessem uma autoanálise. O que você queria fazer 3 meses, 6 meses atrás, né? 6 meses atrás, e que você não conseguia fazer, mas que agora você consegue fazer. Que agora você tem tempo para fazer, né? Eu acho que a gente deveria pensar nisso. Agora, eu queria perguntar para você, o que você tem feito nesse tempo de pandemia? Eu sei que a nossa rotina de trabalho, às vezes a gente que está na área da saúde, né? Lembrar também que essa live é uma iniciativa do pessoal da área da saúde, né? Que trabalha na Fundação Hospitalar. Então, assim, a gente sabe que a gente não parou muito. Mas no tempo ocioso, o que você tem procurado fazer assim para ter essa distração e não ficar tão preocupada com essa situação? É igual você falou, né? A gente que é da área da saúde, a gente não parou de trabalhar. Mas o tempo que eu estou em casa, né? Que acaba que final de semana a gente tem ficado mais em casa, né? A gente tem ficado mais confinado em casa. Então acaba que eu tenho buscado a fazer algumas capacitações online e tenho também testado umas novas receitas, sabe, Bruno? Que eu não sou muito boa de cozinha, não. Tá vendo? Então, assim, eu tenho testado umas novas receitas e não tem dado muito certo, não. Mas persiste que vai dar tudo certo. E a família tem compartilhado junto, então, assim, eu acho que é uma forma da família também estar ali unida, tentando fazer ali alguma coisa caseira bem simples para tornar mesmo um ambiente mais tranquilo, mais harmonioso, mais prazeroso, porque já que está tão difícil, né, a situação, e de repente não dá para você fazer nada fora de casa, então você reinventa fazer alguma coisa dentro de casa. Sim. Luana, você toca num ponto que me fez lembrar de uma reportagem que eu vi há poucos dias, que muita gente tem preconceito de lidar com suas emoções. E aí a reportagem falava que o número de divórcios aumentou e muito depois da pandemia. Então, assim, as pessoas têm o preconceito de falar, mas não estão vivendo bem dentro de casa, entende? E aí, o pessoal da equipe técnica acabou de trazer duas perguntas aqui, Luana. Eu queria até pedir o pessoal de casa, o pessoal que está assistindo, compartilha essa live, marca seus amigos, menciona seus colegas aí. Eu tenho certeza que você conhece alguém que precisa ter acesso a esse conteúdo, que talvez não está conseguindo lidar, né, com sua ansiedade agora nesse período de pandemia. E você pode ser o responsável por fazer ele sair dessa situação de adoecimento, tá bom?
A pergunta é a seguinte, Luana, sobre a ansiedade, ainda existe preconceito das pessoas em procurar terapia? Como superar esse preconceito? Você quer responder? A gente sabe que sim, né? Igual anteriormente você já havia falado, que muitas pessoas, elas têm a dificuldade até de falar, né, da questão de dificuldade mesmo, de fragilidade emocional e até mesmo de procurar o profissional, né, da saúde mental, até porque as pessoas falam assim, ah, se eu for visto lá no psicólogo, se eu for visto entrando no consultório do psicólogo, vão falar que eu sou doido, que eu tenho transtorno mental, e hoje em dia não é assim, gente, todo mundo precisa de, né, de um suporte, de ter um direcionamento, inclusive nós mesmos psicólogos, a gente precisa, né, Bruno? É importante a gente estar falando isso para o pessoal de casa, a gente enquanto profissional, a gente precisa sempre estar, né, fazendo acompanhamento, a gente precisa sempre estar em supervisão para a gente estar bem para tratar do outro. Com certeza. Né? Então é importante até o pessoal de casa também estar ciente disso, até para quebrar um pouco esse né, estigma, sim, dessa situação, que de repente, ah, não posso procurar o psicólogo, não, gente. Né? Vamos lá, vamos, se está com dificuldades, de repente, né, falar alguma coisa, procura um profissional, o profissional é capacitado para, de repente, lidar E dentro desse preconceito, Luana, tem algumas questões. O primeiro deles é que essa geração procura viver esse preconceito, que não é um preconceito de hoje. Né? Se a gente pegar lá das décadas passadas, tempos passados, séculos passados, quando existia, por exemplo, os hospitais manicomiais, por exemplo, onde a pessoa que tinha um adoecimento mental era colocada em situação de reclusão, e aquilo gerou todo um pavor na sociedade. Exatamente. Então ninguém queria mostrar para a sociedade, eu tenho um adoecimento, ninguém queria falar sobre isso, né? Então a primeira questão é essa, a nossa geração vive algo que vem lá de trás. Você que passa por isso hoje, você não precisa viver isso, né? Você tem total liberdade de procurar um profissional para se abrir. Segunda coisa, muita gente acha que vai ao psicólogo para conversar. Uhum. E a terapia que foi perguntada aqui, terapia não é conversa, terapia é uma análise que é feita dentro dos problemas, dos questionamentos que o indivíduo traz, e através daquilo que ele traz, ele mesmo acaba se mostrando um caminho para melhorar isso, né? Exatamente. Aí, como superar esse preconceito, né? Eu costumo dizer assim, ó, provável que quem está fazendo essa pergunta já conversou com um amigo, já conversou com um familiar, né? Já conversou com todo mundo, já entrou no aplicativo, já fez tanta coisa, e é provável que até hoje não tenha dado certo. Quebra esse preconceito procurando um profissional, procurando ele e explicando para ele tudo que você tem enfrentado, porque talvez essa pessoa, Laura, tem 2 anos que está passando por isso. E fica nessa resistência, o que vão pensar? Não é o que vão pensar. O maior responsável pela sua saúde é você mesmo. É a pessoa que tem que ir em busca disso. Exatamente. Eu porque acho que a pessoa tem as suas experiências, né? Um ser singular que vai estar trazendo isso aí para o profissional, que o profissional vai estar direcionando essas questões da vida da pessoa junto com as suas dificuldades para estar, né, direcionando aí um melhor caminho, né, Bruno? Com certeza. Eu acho que essa pergunta ficou bem respondida. A próxima pergunta, Luana, qual o impacto do uso de ansiolíticos e antidepressivos sem acompanhamento profissional? Ah, isso é importante, né? Além de ser importante, tá demais, né? Esses dias uma pessoa chegou até o consultório e falou bem assim, doutor, eu vim aqui que o senhor me dá um remédio, porque eu estou muito ansiosa e eu não estou sabendo lidar com a ansiedade. Aí a gente pode partir por 2 princípios, né? O primeiro deles é que só a medicação, para algumas situações, não vai surtir total efeito. Exatamente. Né? E o segundo deles é que as pessoas estão muito acostumadas só em depender dessa medicação, né? Eu sempre falo que existem 3 pilares no tratamento psicológico. Uhum. A medicação, quando necessário, né? Um bom profissional que prescreva essa medicação, um psicólogo com acompanhamento terapêutico ali, no sentido de corrigir o comportamento errado, uhum, né? Que às vezes a pessoa toma a medicação, mas não corrige o comportamento. Uhum.
Então vai ficar naquela gangorra, nunca... Aí tem que fazer as duas coisas ao mesmo tempo. As duas coisas ao mesmo tempo. E a mais importante para mim, a própria pessoa, que é dar esse primeiro passo, procurar ajuda, falar sobre o assunto. Uhum. Eu acho que isso é o mais importante, mano, no meu ponto de vista. E a questão também, Bruno, da automedicação, né? Porque tem gente também que às vezes nem procura o profissional, né, da saúde. Às vezes tem em casa, de um parente, a medicação. E faz a automedicação também. Isso é um dos casos que às vezes a gente mais vê, né? Sim. E que às vezes tem dado muito errado também. E não sabe os riscos que isso pode causar. Quando falamos de ansiolíticos e antidepressivos, a gente precisa entender que são medicações altamente adaptativas, ou seja, você começou a tomar ela rápido, você se adapta. Se você não faz um bom tratamento, quando você voltar no médico de novo, a dosagem já vai ser aumentada. E vai aumentando até chegar um ponto que aquela medicação não faz mais efeito para você, você vai ter que passar a tomar, então, uma outra medicação. Você vê que não, você está tomando muita medicação e não resolve o problema, acaba não resolvendo o problema dessa pessoa. Tem que ser com a ajuda de um profissional, né? Sim. Uma orientação médica para ter um segmento aí, para até fazer o desmame quando necessário. Quando necessário. E dessas aqui, as mais comuns, né? Remédio para dormir. Agora, então, insônia. O pessoal está tendo muita insônia, muita dificuldade para dormir. E aí, acaba... São medicações que, na maioria dos casos, as pessoas têm ela em casa. Então, elas acabam fazendo uso de forma não tão consciente e responsável, né? Então tem que tomar muito cuidado com o uso dessa medicação aí. Eu acredito que agora a gente pode falar um pouco sobre as dicas, né? De como... Chegar mais umas perguntas aqui. Deixa eu ver mais essa pergunta aqui. A pergunta é a seguinte: atualmente na saúde pública, quais são os tipos de mecanismos e suportes profissionais são ofertados na área da saúde mental? Respondeu? Atualmente. Quais são os mecanismos, né, que a gente tem disponível hoje no serviço de saúde mental do nosso município? Questão de ansiedade. Então, na saúde mental, hoje tem o CAPS, né? O CAPS, ele é um tipo de ajuda aí que tem na rede pública e que é oferecido lá vários profissionais, que tem psicólogo, tem psiquiatra, tem assistentes sociais. Sim. Né? E quando é necessário, essa equipe toda, ela faz uma avaliação para ver qual é a necessidade real que aquela pessoa vai ser submetida, se vai ser só um tratamento psiquiátrico, se vai ser um tratamento psiquiátrico com terapia, se vai ser ofertado algum outro tipo de tratamento com oficinas, vai depender mesmo da avaliação que vai ser feita para cada indivíduo. Eu sempre falo que em Pirapora hoje nós temos uma rede de saúde mental bem completa, né? Uhum. Nós temos o CAPSI também, uhum, que é voltado para criança e adolescente. Uhum. Tem uma certa idade. 0 a 18. 0 a 18 é assistida no CAPS infantil. Temos o CAPS adulto. Uhum. Temos também a UAP, né? Que é o Posto de Saúde Central. Uhum. Posto Central. Tem o atendimento voltado para psicoterapia, uhum, né? Que é o que muitas pessoas procuram, uhum, é o tratamento mais adequado, na verdade, né? Uhum. Principalmente para o transtorno de ansiedade e de depressão. Uhum. E como você falou do CAPS, né? É um serviço bem completo, né? Onde o paciente passa pelo psiquiatra, uhum, tem um apoio da equipe de enfermagem, assistência social e de psicólogos também. É uma equipe interdisciplinar, interdisciplinar. Né? Que tem todo o aparato necessário aí, né? Para que o paciente seja atendido de acordo com a necessidade dele. E é como você falou, né? Na questão de situações assim, que sejam necessárias psiquiatra e outras intervenções. Mas é igual você falou, tem outros serviços, tipo a UAP, que seja só psicoterapia, sim, né? Enfim, vai depender mesmo da, sim, idade, da necessidade, do tipo
de comportamento, sintoma que o paciente vai apresentando. É, só para a gente, a pergunta da pessoa foi bem assim, pretensiosa, bem fácil, né? No sentido de que ela, dá para entender que ela quer uma informação mais detalhada. É, eu aconselharia essa pessoa a procurar a unidade básica de saúde, né, que é a porta de entrada do serviço de saúde mental hoje. Né? É, a pessoa passa pela unidade básica, na atenção primária, que é o PSF, né? Muitos conhecem como PSF, é feita essa primeira avaliação. Exatamente. E depois dessa avaliação ele é destinado para algum desses mecanismos. Uhum. O PSF, vamos usar PSF? Uhum. O PSF ele pode deslocar, ou encaminhar na verdade esse paciente para qualquer um desses dispositivos. Né? Uhum. Lembrando também que, por exemplo, hoje eu trabalho no CEAE, no Centro Estadual de atenção especializada, o antigo SEM. Uhum. O SEM também pode dar esse encaminhamento para o paciente estar indo para a rede. A fundação também pode estar dando esse encaminhamento. Então eu aconselharia ir pela base mesmo. Vai no PSF ou se estiver no pronto-socorro, né, aqui na fundação, faça essa primeira avaliação que os profissionais vão te direcionar da melhor maneira possível. Sim. Tá bom? E aqui tem outra pergunta também, Bruno. Quais são os principais sintomas no transtorno de ansiedade? Principais sintomas do transtorno de ansiedade, né? Nós já falamos de alguns. Isso, que é vulnerabilidade, insegurança, medo, tristeza, isolamento, né? E a gente pode falar também, Luana, que existem, que a pessoa tem que entender assim, ó. Já no caso do transtorno, que a pergunta foi mais direcionada, vamos pensar assim, a ansiedade natural, ela tem algumas reações, né? Exatamente. Que são naturais, normais. Aí quando já se torna um transtorno, elas são muito maiores. Aí vão ter o alerta. E esse alerta, ele vem de forma emocional, forma psicológica e de forma física. Né? Aí eu vou citar medo. Medo constante sem saber o porquê, dor de cabeça ou náusea sem explicação, dor de barriga ou diarreia sem explicação, dor no peito, aperto no peito, falta de ar, taquicardia, é uma série de sintomas, sensação de pânico constante. Uhum. Então assim, para que a pessoa entenda melhor sobre essa pergunta, o transtorno já de ansiedade, são reações que você sentia naturalmente, multiplica por 10, por 15, muito maior a proporcionalidade dela. Exatamente, aí elas passam a atrapalhar a sua rotina. Sim. Interferir na sua vida pessoal. Sim. Né? Sua vida pessoal, sua vida profissional. Então assim, tudo que de repente você conseguia fazer com uma certa tranquilidade, você passa a ter dificuldade em fazer no seu dia a dia. Aí começa realmente a virar um transtorno, não é mesmo? Sim. E pode nascer de inúmeras formas, só para terminar essa pergunta. Uhum. Pode nascer de inúmeras formas. Vou pegar um exemplo bem aleatório aqui, por exemplo. A pessoa chegou para trabalhar hoje cedo, uhum, na empresa, foi mandada embora. Uhum. Tem gente que vai entender, estamos em crise, por isso que aconteceu. Uhum. Mas existem algumas pessoas a falar, não vai conseguir lidar com a situação. Ali ela pode, aí ela vai começar criar algumas situações, né? Como que eu vou cuidar da minha família? O que vai ser da minha vida? Para onde que eu vou? Não vou arrumar emprego, né? E por falar nisso, muita gente está ansiosa demais hoje, mano. Uhum. Porque olha para o contexto, né? Aí fala, e aí, vou ser mandado embora ou não vou ser mandado embora? Uhum. Né? Hoje tem alimentação em casa, e amanhã? Como é que vai ser? Né? E já fica preocupando. E se meu filho adoece, como que eu vou fazer? Corte de salário de algumas empresas, né? Mas o que eu aconselharia nesse caso aqui é que olhar para a situação do nosso país. Isso é uma situação nacional. Todas as pessoas estão passando por esse problema ao mesmo tempo, né? Exatamente. E aí, Bruno, outra coisa que, né, a gente acabou de responder todas as perguntas que vieram, sim, aqui para a gente. E aí outra coisa que a gente também é importante a gente falar para o pessoal de casa é sobre a questão das propagações de notícias, né, de fake news, né? Ou seja, aquelas notícias que às vezes não são verdadeiras, né? E pessoas que ficam muito ligadas a noticiário. Isso daí não,
tem dado um reforço muito negativo, né, Bruno? Essa questão de fake news, né? Com certeza. É, pensa na situação assim. É, um jovem que acompanha muito essas questões. Lá no início, como nós falamos aqui, primeiro foi anunciado que era o grupo de 12 que tinha essa dificuldade, que queria enfrentar esse problema, né? O grupo de risco. Passados-se alguns meses, jovens começam a morrer também a nível nacional com essa situação, 30, 40 e poucos anos. Aquele jovem que é fissurado, né, que não consegue deixar um pouco de lado essas informações, a probabilidade dele ter um adoecimento emocional é muito grande, porque ele fica, aquele excesso de informação, a pessoa não tira um horário específico para ficar ali olhando no noticiário. Ela olha de manhã, ela olha na hora do almoço, ela fica o dia todo olhando esse conteúdo. É importante sim a gente, né, se inteirar das notícias, tirar um horário para um noticiário, mas a gente não ficar o tempo todo focado no noticiário, porque senão realmente isso daí vai trazer um reforço muito negativo, com, né, certeza. Realmente buscar um noticiário que seja seguro, mas buscar fazer coisas prazerosas, conversar com outras pessoas, outro tipo de assunto, né, traga realmente só esse tipo de notícias. E dentro das fake news, Luana, acho que é importante, quando você fala, tomar cuidado também com o que compartilhar. Exatamente. Não só com o que as pessoas estão vendo, mas com o que compartilhar. Né? Às vezes, um grupo de família é muito comum isso. Né? Sai uma notícia, ela morreu tantas mil pessoas. Aí a pessoa pega e corre e compartilha no grupo. Exatamente. Você está involuntariamente gerando pânico na sua família. Com certeza. Então, faça isso. Se quiser compartilhar, compartilhe coisas boas. Compartilhe o número de pessoas que já se recuperaram. Nós tivemos uma paciente essa semana, né? Sim. Recuperou, todo mundo ficou muito feliz. Então, compartilhe isso. Compartilhe essas informações positivas, não coisas negativas. Não. Inclusive, a gente quer dar assim, os parabéns para a equipe do hospital, né? Que foi, assim, o pessoal está de parabéns, né? Com certeza. O cuidado com o paciente. Mas, enfim. Voltando a essa questão aí da fake news que você estava falando, a tecnologia, ela pode ser usada, mas ela também tem que ser usada de forma que traga também coisas positivas. Mas, igual, por exemplo, a gente não está podendo muito ter proximidade dos nossos parentes, talvez de uma pessoa que a gente queira ver, que está, né, em algum lugar que a gente não pode ir, até pela questão, né, da pandemia, mas a gente pode utilizar a tecnologia com a questão da videoconferência, da videochamada. Para aproximar, né? Para as pessoas que estão longe. Exatamente. Tinha muita gente que antes da pandemia não visitava. Aí veio a pandemia, proibiu, aí o ser humano agora já quer visitar. Então usa desses meios, gente. Pode ficar em casa, fica em casa, faça sua parte, se cuida, né? Se tiver de ir na rua, se programe para ir na rua. Saia tomando todos os cuidados que são necessários. A irresponsabilidade de muitos pode custar a vida de outras pessoas. Então as pessoas precisam ter esse cuidado, né? Falando já dessas medidas de como melhorar esse estado emocional, como se livrar da ansiedade. Você já falou, Luana, sobre a fake news. Quando você fala da questão do home office lá atrás, pessoas que estão trabalhando em casa, eu sugeriria, lembrei aqui agora, tomar cuidado com a organização do seu dia. Né? Às vezes a pessoa fala, agora eu tenho o dia todo, estou trabalhando em casa. Cria uma rotina dentro de casa, conforme você diz. Pessoas que não são organizadas têm uma maior possibilidade de desenvolverem algum transtorno psicológico, né? Principalmente ansiedade. Né? Fala bem assim, hoje eu tenho que sei lá, preencher tantos papéis aqui, tantos arquivos para enviar para o trabalho. Fala, não vou fazer hoje não, amanhã eu faço. Na terça-feira, na quarta, vai fazendo essa semana toda. Chega na sexta-feira, ela viu que ela não fez nada. Então isso acaba criando uma ansiedade nela por resolver tudo que ela resolveria a semana toda em um único dia. Ela tem consciência que ela não vai conseguir resolver aquilo. E isso acaba adoecendo demais as pessoas. Comece pelas pequenas tarefas dentro de casa.
se organiza para fazer pouco, mas ser constante, uhum. para que isso não aconteça. Exatamente, para não deixar gerar acúmulo, né? Sim. E tentar, essas pessoas que estão fazendo home office em casa, tentar aproximar a rotina do ambiente de trabalho, né? Nesse ambiente também de casa, tentando organizar a sua rotina na questão do horário de acordar, de tirar o pijama, de tomar o café, né? Tirar um horário também para aquele horário de tarde para tomar um cafezinho, que é aquelas coisas que a gente faz também no serviço, né? Sai um pouquinho do serviço para poder pegar e sair lá fora, conversar um pouquinho, né? Esquecer também que está um pouquinho no ambiente de casa e fazer um pouco essas coisas também, porque se também ficar só focada no trabalho, aí também acaba que você se mistura um pouco ali com aquele ambiente ali e não consegue também se focar nas coisas e também não fica um ambiente nem bom para você organizar o seu trabalho nem para você conseguir fazer também as coisas do dia a dia da casa, né? Sim, como nós falamos, as pessoas queriam ter tempo, hoje tem tempo, e acabam não fazendo nada, acabam não colocando em prática aquilo que queria colocar em tempos passados. Então, se programa, é um exercício bem simples, prático, tranquilo, que vai te ajudar muito. Pega uma folha de papel, anota tudo que você tem atrasado, tudo que você queria fazer de uns 3, 4 meses atrás aí, e não está conseguindo, não estava conseguindo fazer, escreve na folha de papel tudo que você quer fazer. Linka elas, enumera elas pela prioridade e resolva uma coisa de cada vez. Pega de uma, vai resolvendo uma após a outra. Você vai ver como que você vai melhorar muito a sua produtividade e vai conseguir diminuir muito o nível de sua ansiedade. Vai tirar essa preocupação de situações que podem ser resolvidas, né? Que podem ser solucionadas. Com certeza. Eu acredito que, assim, dessa forma a gente consegue proporcionar um ambiente mais leve e mais tranquilo para a gente poder lidar com a situação mesmo, sim. né? Que, assim, é algo talvez imprevisível e que a gente não sabe quando que vai passar. Vai passar, né? A gente sabe que vai passar, sim. mas não sabe quando que vai passar. Então, assim, são formas que a gente vai tentando lidar no dia a dia para que esse ambiente fique mais leve e que a gente consiga fazer que as coisas ficam mais tranquilas, mais fáceis. Sim, vai passar. Ninguém sabe quando que isso vai passar. Mas também é importante que as pessoas elas tenham essa consciência, mas que não criem também tanta expectativa com o que estão vendo no noticiário, né? Eu vi uma pessoa postando mesmo bem assim, tem uma vacina para o mês e tal, e a pessoa já está se programando a vida dela todinha em função disso. Então não faz isso não. Continua se cuidando, continua se resguardando, né, com relação aos possíveis riscos, mas pensa que prepara a sua mente, né, da seguinte maneira: vai passar? Vai. Mas eu preciso ainda continuar seguindo o que nos é pedido hoje, né? Pela Organização Mundial da Saúde. Porque de nada vai adiantar a pessoa fazer planos já para daqui poucos meses e depois acabar adoecida, né? Talvez tendo sequelas muito maiores por conta dessa quebra, desse isolamento. Então, faça o que é possível fazer dentro de casa, né? Se programe. Leia bons livros, assista bons documentários, veja bons filmes, né? Ouça uma boa música. Ouça boas músicas, vai para a área da culinária, né, Luana? Exatamente. Faça isso, pega seu celular, tem em casa, tempo ocioso, olha na agenda aí, pessoas que você queria conversar, são até de sua família, moram fora, tem tempo que você não conversa com elas, chama ela no vídeo chamada, mata a saudade, né? Aproveita esse tempo de uma forma mais prazerosa mesmo, de uma forma que possibilita essa pessoa se sentir bem e feliz. Eu acho que isso vai ajudar muito você a se sentir melhor em casa. Mas eu acredito sim, Bruno, que a gente, de certa forma, acho que a gente conseguiu esclarecer um pouco aí para o pessoal das de dúvidas, casa, né? Algumas dúvidas, mas foi. Se o pessoal ainda tiver alguma dúvida, a gente pode deixar nosso contato, sim. nosso endereço aí das redes sociais,
Porque aí depois o pessoal pode entrar em Pode contato sim. conosco para poder tirar algumas dúvidas, né, que ainda ficaram aí, pessoal. E aí o meu contato é Luana Psicologia 2008@hotmail.com, Instagram. E eu atendo também aqui no CEMEP, viu? E como eu já falei, sou psicóloga aqui da Fundação. Tem especialização em psicopedagogia hospitalar e qualquer coisa eu estou à disposição para qualquer dúvida ou esclarecimento que vocês necessitem, tá bom? Espero que tenham deixado aí, né, o que foi necessário para esclarecer as dúvidas aí sobre a ansiedade e estamos à disposição, né, Bruno? Sim, com certeza. Eu quero deixar também minhas redes sociais, assim como a Luana falou. Se ficou alguma dúvida, passa muito rápido o tempo, né? A gente estava aqui antes falando, nossa, pode ser que demore, mas passa muito rápido. Então, se quiser, as minhas redes sociais, tanto no Instagram quanto no Facebook, é @psibrunosantos. PSI Bruno Santos. Você me encontra, pode mandar no direct aí, no message aí, que eu vou estar respondendo vocês. Então a gente quer partir para o encerramento, né? A gente queria deixar um agradecimento enorme aqui para a Fundação Hospitalar, Dr. Moisés Magalhães Freire, pela iniciativa. É muito bom poder contar com esse parceiro, né? Com esse intuito de estar levando essa informação para a população. Agradecer a equipe técnica também. Tem um bocado de gente aqui de trás das câmeras aqui que são responsáveis por isso aqui está acontecendo. Talvez pode até ser que surja alguém que fale, mas, né, questione alguma coisa, mas eu tenho certeza que isso está fazendo sentido para muita gente. Tem muita gente dentro de casa desde março, desde abril, precisando ouvir isso, precisando dar um pontapé inicial para colocar a vida em movimento mesmo dentro de casa. Então eu queria agradecer, foi muito bacana, muito prazeroso participar com vocês, participar com você, Luana. Eu agradeço. Queria agradecer muito. Eu agradeço a parceria aqui, viu, Bruno? Agradeço também a equipe técnica, viu? Já de antemão falando, estamos todos aqui de máscara, viu? Atrás das câmeras, viu? Álcool gel. Exatamente. Álcool gel, tá? E agradecer, igual o Bruno falou, a iniciativa do hospital, a oportunidade de estar dando esse espaço aqui, né, para nós profissionais estarmos falando um pouco e esclarecendo aí esse assunto aí que, né, tem sido aí, enfim, tem torno aí de nós o tempo todo, né, a questão da pandemia e tal. Então, boa noite a todos, né, qualquer dúvida, vou tornar a frisar, estamos aí à disposição, um forte abraço para vocês, fiquem com Deus, boa noite.